A felicidade, eu acho que foi a música minha que contou. Acho que talvez mais ainda que a Garota de Ipanema, que tenha tido mais gravações. Por causa do filme, né? Porque ela foi tema do tema central. Tem fim, felicidade sim. Felicidade é como a pluma que o vento vai levando pelo ar. Voa tão leve, mas tem a vida breve. Precisa que haja vento sem parar. Do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho pra fazer a fantasia de rei ou de pirata ou de jardineira, e tudo se acaba na quarta-feira. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim.